aí, tudo bem com você? Beleza? Aqui é o Fernando Nogueira, seja muito bem-vindo ao meu canal, tô muito feliz com a sua presença e hoje a gente vai falar sobre reviews. Eu vou te mostrar essa mina de ouro e como você pode ganhar muito dinheiro escrevendo reviews ou até mesmo você gravando reviews para o YouTube. Essa aqui vai ser uma série de 3 a 4 vídeos onde eu vou te mostrar de A a Z tudo que você precisa fazer para dominar essa técnica, desde a concepção até o momento do tráfego. Então se prepara que a gente vai ver muita coisa legal. Para isso, eu peço para você apenas um pequeno favor, uma pequena gentileza, para você descer um pouquinho essa página e, primeiro de tudo, me dá aquele joinha, que você vai me ajudar muito com o engajamento. Já que você está do lado do joinha, olha um pouquinho para o lado, assina o canal e ative as notificações para você não perder um lance. Porque, como eu falei, vai ser uma série de vídeos. Então, para você não perder nenhum lance, não perder nenhum pedacinho disso, eu quero que você seja sempre avisado. Dessa maneira, você vai sair na frente dos seus concorrentes, vai estar preparado para ganhar bastante dinheiro, para viver uma vida próspera e plena através da internet, usando meios validados e reais para você começar. Essa tática é um oferecimento do meu treinamento O Mestre dos Reviews. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre esse treinamento, tá bem baratinho e o link está no primeiro comentário e também está lá na descrição. Mas agora eu não tô aqui para vender, eu tô aqui para te ensinar e vamos começar a entender um pouco mais sobre esse mercado. Eu quero que você entenda o que é um review e por que isso é uma mina de ouro, como essa moça aí tá fazendo, beleza? O que é um review? Você já sabe. Review é um texto ou um vídeo onde nós damos a nossa opinião, analisamos um produto e compartilhamos a nossa experiência. Pare e pensa no seu comportamento como consumidor. Você está querendo comprar um tênis novo para praticar um esporte específico. Hoje em dia, você não espera mais a Globo passar uma propaganda de um tênis para você comprá-lo. Você segue alguém e vai em busca de alguém que entende disso, alguém que você gosta, para saber a experiência dessa pessoa. É por isso que o review acabou se tornando tão importante, porque ele se tornou o passo final do processo decisório de uma compra. Antes de comprar qualquer coisa, a gente vai lá no Google e pesquisa, e a gente gosta de ver opiniões humanas e não apenas propagandas. Então, quando a gente começa a entrar nesse bolo aí, da gente fazer os nossos próprios reviews, a gente vai acumulando, a gente vai ter uma série de ativos prontos para nos ajudar. E não se preocupa que eu vou te ensinar a fazer isso de uma forma muito simples. Como eu te falei, o comportamento do consumidor mudou bastante. Se eu quero viajar para um hotel, eu não quero ver o site do hotel, aquelas maravilhas que eles pegam, aquelas fotos fantásticas. Eu quero a opinião de alguém que viajou para aquele hotel e deu opinião positiva e também a negativa. Isso me ajuda. Quando eu vou comprar um livro na Amazon, eu quero a opinião de leitores. Reclame Aqui é a mesma coisa. Se eu vou contratar uma empresa, eu quero saber se ela é boa, se ela é ruim. Eu gosto de ir lá no YouTube para ver os comentários, para ver opiniões reais, vídeos reais. Vou para o Instagram e também vou para o Facebook. Então aqui você com certeza já concorda comigo que você já está agindo dessa maneira, atrás de opiniões humanas, antes de comprar alguma coisa. E aí, a gente pode colocar isso com certeza no nosso mercado. Vamos lá, você é um afiliado. Como é que você pode começar a fazer reviews? Você vai dar a sua opinião sincera sobre um produto, seja ele físico ou digital, falando as suas vantagens, suas desvantagens, por que comprar, por que não comprar. E também, se você for um produtor, você pode fazer isso. Como? Se você tem um produto, você vai escrever um review dando a sua visão e você vai colocar, obviamente, apenas as coisas positivas. Dessa maneira, você vai estar sempre posicionado, parecendo que é o review de um cliente, e dessa maneira você espanta eventuais reviews negativos. Isso funciona muito, muito bem. Eu vou te dar alguns exemplos até o final desse vídeo. Então, você que é um afiliado, está querendo vender um produto, está com dificuldade, por que ao invés de você ficar direcionando o tráfego direto para a página de vendas do produto, você não direciona esse tráfego para um review criado por você, onde você vai colocar a sua opinião e com certeza você vai quebrar objeções, você vai quebrar objeções do seu lead e vai entregá-lo mais quente para a página de vendas. E com isso, as chances de você vender serão muito, muito, muito maiores, eu tenho certeza. Existem alguns tipos de reviews que você pode fazer. Quando a gente está falando de texto, você pode criar um blog ou até mesmo um advertorial.
um blog, você já sabe como é. Você cria um blog simplesmente colocando análise de produtos. Eu tinha um blog há um tempo atrás, eu mesclei esse blog com o meu, onde era, você viu isso? Onde eu apenas fazia reviews de produtos. Eu pedia acesso para os produtores, estudava o treinamento um pouquinho e dava minha opinião e posicionava esses textos, seja através de SEO ou seja através de Google Ads. Eu vendia bastante, funciona muito legal. E advertorial é quando a gente tem uma simples página onde a gente cria um texto parecendo uma notícia, uma opinião, sendo que na verdade se trata de uma propaganda disfarçada. Se você não gosta muito de texto, você também pode fazer em vídeos. E esse vídeo você vai posicionar onde? No YouTube, de forma ou orgânica, ou você pagando através do YouTube Ads. Mas, se você quiser uma dica, e eu vou mostrar isso na prática para você, eu apostaria nos dois. É o melhor dos mundos, porque você consegue posicionar o seu review nas primeiras posições do Google e também pode posicioná-lo nas primeiras posições do YouTube. E você vai ter tráfego vindo das duas maiores fontes do mundo. Isso é muito fácil de fazer. Se você acabou de escrever um review em texto, transforma isso em slides e grave a voz por cima dos slides. De forma muito simples e prática. Existem muitos vídeos no YouTube te mostrando como fazer isso também. Então fica tranquilo que você sequer precisaria aparecer, tá bom? Então presta muita atenção. E aí você me fala, Fernando, isso aí dá dinheiro mesmo? Como é que eu vou fazer para ganhar dinheiro? E eu falo para você que dá e dá muito, muito, muito mesmo. Talvez você fique igual a nossa amiguinha aí do videozinho, segurando um monte de nota de 100. Já pensou que legal? Maravilha! E por que que isso funciona? Vamos lá! Quando a gente está falando de reviews, nós já pegamos um público mais aquecido. Quando a galera chega lá no Google e procura produto fulano de tal funciona, ele já viu o produto e ele está precisando apenas de um empurrão final, ele já está muito avançado no funil. O review não pega aquela pessoa que procura como emagrecer. Ela já sabe como ela quer emagrecer e qual caminho ela quer seguir. Então ela não está procurando como emagrecer, ela quer saber se o Green Coffee funciona exatamente. E se ela encontrar um texto persuasivo e bem qualificado falando que o Green Coffee funciona, o que vai acontecer? Ela vai comprar e você vai ganhar a sua comissão. Então o público do review ele é muito mais aquecido, porque ele está avançado no funil de vendas, no processo decisório e está apenas esperando um incentivo final. E cabe a você ser esse incentivo final. E para isso, onde é que você deve posicionar um review? Você escreveu aquele review bonitão? Sabe onde você vai colocar? No remarketing. Sim, se você está fazendo anúncio do Green Coffee Caps, esse produtinho aqui, você fez lá a sua página de venda, a sua estrutura própria e está levando tráfego para lá, beleza? E aí você viu que o negócio não está convertendo tão legal. Você colocou o pixel nessa página e ao invés de você ficar fazendo remarketing para a mesma página de vendas, você coloca um depoimento de uma pessoa falando, olha, eu tomei o Green Coffee e você vai se surpreender com os resultados que eu tive. Clica aqui para você saber um pouquinho mais. E ao invés de levar essa pessoa para mais publicidade, que como eu falei, era como a Globo, falando, olha, emagrece, é uma maravilha, você vai colocar uma opinião humanizada com um link de vendas falando que o negócio está à venda. E aí o negócio vai funcionar muito legal para remarketing. Funciona muito, absurdamente bem para Google Ads quando você anuncia para o nome do produto, legal? Porque, mais uma vez, quando a pessoa está no Google procurando Green Coffee Caps, ela já sabe o que ela quer, ela está ali no momento, vou, não vou. E se você tiver um review posicionado lá, Green Coffee Caps, opinião sincera, a pessoa clica, as chances de você vender serão muito maiores. Você pode posicionar isso no YouTube, de forma orgânica, através de táticas de SEO ou através de YouTube Ads. Quando alguém procurar o nome do produto, você vai aparecer lá em cima na busca com a sua opinião e você também pode vender. Você está pegando só gente quente, tá? Eu estou te posicionando na cara do gol, você não está saindo lá de trás da zaga. Você já está frente a frente com o goleiro, apenas esperando para chutar a bola. E SEO e Google vão te ajudar bastante mesmo. Se você dominar táticas de SEO, posicionar seus reviews lá na frente, você vai vender muito bem. Então agora você já sabe que dá muito dinheiro, já deixei tudo isso muito claro e vai ter uma pergunta que é muito boa que você provavelmente está pensando. Fernando, como é que eu vou gravar um review se eu não tenho produto em mãos,
Eu tenho que comprar esse produto, eu vou gastar muito dinheiro. Se eu precisar comprar todos os produtos que eu quiser fazer um review, eu tô lascado, né? Então você está perguntando, precisa comprar o produto? Não exatamente, existem algumas táticas, legal? Para infoproduto, você pode já pedir o chamado acesso de review. Quanto mais vendas você tiver nas plataformas, mais fácil será essa abordagem, beleza? Porque assim, todo mundo que pede acesso aos meus treinamentos, geralmente eu dou. Desde que a pessoa tenha feito pelo menos 10 vendas nas plataformas. Então, pega um print das suas vendas, procura um cara falando, olha, eu estou criando um site de reviews, eu gostaria muito de analisar o seu produto. Você pode me dar acesso por apenas 24 horas? Eu vou, gravo, entendo ele, te devolvo e não preciso mais acesso. Você pode me dar esse acesso? Funciona muito bem e quanto mais vendas você tiver, melhor. Se você não quiser fazer isso, o produtor negou, você pode simplesmente fazer um review muito simples analisando a página de vendas. Tem muita gente que faz isso. Quer falar sobre o Green Coffee? Vai na página, anota os pontos positivos, os ingredientes, contraindicações, faz tudo certinho e basicamente faz um texto publicitário sem mostrar o produto e vai funcionar da mesma maneira. Você pode ser um pouquinho mais avançadinho e pegar 2 ou 3 reviews que estão rodando por aí, mesclá-los e dar a sua visão final baseado na opinião dos outros. Não tem problema algum. Você pode sim comprar o produto ou você pode até mesmo ganhar o produto por ser influente. Nesse momento, na minha empresa, a gente está lançando um produto novo. Então nós já fizemos uma lista de 50 pessoas, influenciadores, que vão receber o produto de graça para que eles façam os seus reviews. Entenda isso. Quanto maior a sua quantidade de vendas através de reviews, mais fácil vai ficando a sua trajetória. Então começa para ontem, que eu tenho certeza que a sua vida vai ser mole, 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 mole. Vamos dar uma olhada num exemplo prático para você entender isso, sair um pouquinho do intangível? Vamos lá, recentemente um amigo meu lançou um produto chamado Como Vender Produtos Proibidos no Facebook. Então eu basicamente peguei esse produto e estudei. E fiz, ó, você já tentou anunciar alguma coisa e teve uma conta bloqueada no Facebook? Se você respondeu sim, bem-vindo ao clube. Você com certeza não está só. E aí eu começo falando um pouquinho o problema, a dor que o negócio resolve, que está muito difícil de anunciar, que o negócio está complicado, mas existe uma solução, que é o treinamento como vender produtos proibidos no Facebook, beleza? Aí eu estou falando um pouquinho do que é o treinamento, como funciona. Coloco aqui, obviamente, o meu link de afiliado, tá bom? Aqui a minha opinião, os pontos positivos e também os pontos negativos. Por que eu sempre coloco um ponto negativo? Para não ficar muito chapa branca, aquela babação de ovo, né? Um review ele tem que ser sincero e opinativo. Então, eu geralmente coloco 2 pontinhos negativos que não são impeditivos, não são problemas muito graves. Ó, você tem que ter conhecimento de Facebook Ads e tem que ter dinheiro para investir em anúncio, beleza? Por quê? Se você não tem dinheiro para investir em anúncio, o que, que você vai fazer com o treinamento de Facebook, né? Então eu estou tirando da frente um eventual lead que não é tão interessante. Um elemento muito importante também são bônus, legal? Sempre que eu ofereço esse produto, eu ofereço uma área de membros aqui, estou dando alguns bônus legais que complementam o produto, beleza? Consegui também um cupom com o produtor, falando, olha, se eu fizer um review, você me dá um descontinho para minha audiência? Então, tinha um descontinho de 30% e eu tinha uma conclusão aqui, falando, ó, anunciar no Facebook não seja aquela moleza, se você seguir esse método e trabalhar firme, você pode conseguir. E aí eu fiz tudo isso aqui, acabou funcionando muito bem e eu fiz muitas vendas desse produto, beleza? Aqui eu fiz um vídeo também, transformei basicamente o que você está vendo aqui em um vídeo review, mostrando treinamento por dentro, mostrando a minha tática e olha aqui, ó, Nogueiradas/produtos proibidos e tô passando a minha visão com muita clareza. Entende isso? Que eu não tô aqui empurrando o produto, compra, de forma alguma. Eu tô ajudando as pessoas através de conteúdo, dando mastigado um conteúdo legal e falando, olha, se você tá precisando, o negócio é bom, vale a pena. É o empurrão final. Eu tenho certeza que se você tivesse a fim de comprar esse curso e caísse na minha página, visse aqui que o negócio legal funciona, visse por dentro, testado, com bônus, você ia comprar de mim. Então, o que mais eu fazia? Eu pegava o nome do produto e colocava como vender produtos proibidos no Facebook. É bom? Quando procurava isso no Google, eu estava nas primeiras posições, as pessoas compravam e eu vendia. Esse vídeo aí também teve muitos acessos no YouTube, vendia através do YouTube também. E nos próximos vídeos, o que eu quero fazer é te mostrar como escrever reviews fantásticos. Tá, eu deixei até um slidezinho aqui, beleza? Espero que você tenha gostado aqui da corujinha.
Isso não é uma coruja, não, né? Então, gostou do exemplo que eu te mostrei? Nas próximas aulas e nos próximos vídeos, eu vou te mostrar como escrever o review perfeito, como criar uma página grátis para você divulgar, vou te mostrar de A a Z, como criar uma campanha para você fazer suas vendas e vou mostrar o mestre dos reviews por dentro. Se você não quer esperar os próximos vídeos, já quer começar a fazer um monte de review, eu peço para você clicar no link que você está vendo aqui embaixo, na descrição e também no primeiro comentário, para que você conheça o meu treinamento, o mestre dos reviews. Um treinamento completinho, muito bacana, que te dá exemplos de review para você copiar e colar, como fazer abordagem para o produtor para conseguir o produto grátis, te mostro como fazer o seu primeiro blog, te dou plugins para você criar um blog de reviews perfeito e muita coisa bacana, legal? O treinamento está muito barato, é apenas R$47. E vale muito a pena, porque com apenas uma vendinha de qualquer coisa, você vai estar pronto e apto para gerar muito, muito, muito mais receita e multiplicar o seu investimento. Ele não é um treinamento novo, ele é um treinamento antigo. Mas por que que eu coloco ele à sua disposição? Porque os fundamentos básicos do marketing não mudam. O review que é feito de sucesso hoje tem a mesma base de textos publicitários de anos e anos atrás. Então é um treinamento que vai funcionar muito bem e pode gerar resultados imediatos. Se você está patinando no mercado, não sabe exatamente um caminho para seguir e você quer multiplicar suas vendas como afiliado, eu tenho certeza que dominar a arte de escrever reviews persuasivos e gerar tráfego para essas páginas vai fazer com que você venda muito, muito mais. 5 parcelas de R$10,11. Uma latinha de Coca-Cola que você corta do seu orçamento por mês vai te dar a possibilidade de criar um negócio que pode eventualmente deixar você até mesmo milionário. É possível porque muita gente está procurando nesse exato momento opiniões sinceras sobre produtos. E se você estiver bem posicionado para essas dúvidas, todos os dias você vai acordar com seu celular despertando com venda, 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 venda. Mestre do Review é o que você precisa. Muito obrigado por ter me acompanhado. Se você ainda está aqui e não fez isso, mais uma vez eu te peço, me dá o joinha. É o melhor pagamento que você pode me passar, aumentando meu engajamento. Tá lá embaixo também, deixa um comentário. Me fala o que você achou desse vídeo e que assuntos você deseja ver aqui no canal em breve, tá bom? Te vejo no próximo vídeo. Não perde, que você vai gostar bastante. Um beijo e até o próximo.